Olá, meus amigos, minhas amigas aqui do canal, tudo bem com vocês? Comigo, graças a Deus, tudo bem. Na videoaula de hoje, nós vamos aprender a fazer uma linda blusa feminina. E para esse trabalho, eu comprei novamente a linha Tomier. Ela é da Pinguim, tem 100 gramas. Essa cor é um verde maravilhoso. O número dela é 9.618, tá? A sugestão de agulha aqui é de 4 milímetros. Eu estou usando a de 4 mesmo. O tex desse fio, gente, é 455 e ele vem com 220 metros. Mas vocês podem usar o fio que vocês tiverem aí. Vocês podem fazer com a Anne, pode fazer com a Charme ou com o fio que vocês tiverem aí, tá bom? Eu vou dar uma explicação rápida aqui de como vai ser confeccionada essa blusa, tá? Mas os materiais é a linha que você tiver aí, né? O fio que você tiver aí, eu ainda não sei quantos eu vou gastar, eu comprei 4. Mas para essa parte que depois eu vou mostrar para vocês, já foi um novelo e mais um pouco. Então, nós vamos precisar, né, da linha, da agulha que seja compatível com a linha que você for usar. Nós vamos precisar de uma agulha de tapeçaria, marcadores para nos ajudar depois a fechar a blusa, fita métrica. E tesoura. São os materiais básicos, né, gente? Essa blusa, gente, nós vamos confeccioná-la de assim, ó, tá? Nós vamos trabalhar ela lateralmente, tá? Então, e a gente vai fazer, eu vou fazer a minha de mangas mais compridas, tá? Não vou fazer tão comprida, mas eu vou fazer que chegue mais ou menos um pouquinho acima do meu punho, porque essa linha aqui, ela cede bastante. Então, eu acredito que no corpo ela vai descer um pouco. Então, eu vou trabalhar ela até mais ou menos um pouquinho acima da altura do meu punho. Para vocês começarem a confeccionar ela, vocês têm que saber, porque a gente vai começar pela manga. Então, vocês têm que saber aonde vocês querem a altura da manga de vocês. Abram os braços, tá? E aqui o desenho tá com o bracinho fechado, mas vocês abram o braço e meçam de onde vocês querem a altura da manga até o outro lado no, na, na mesma distância, tá bom? É essa medida que a gente vai ter que ter e depois da altura que você quer a sua blusa, tá bom? Eu vou mostrar uma parte aqui que eu já comecei a fazer para vocês. Para vocês terem uma noção, mas a gente vai fazer juntas. Olha, gente, para vocês terem uma noção, isso aqui, ó, eu tô trabalhando de assim, ó, tá? Na realidade, é de lateral, mas eu tô trabalhando aqui, ó, a manga, tá? Essa parte aqui vai ser dobrada. E isso aqui que eu confeccionei, ó, até agora, tá vendo aqui? Aqui, ó, é a parte que vai ficar na parte de cima do meu braço, e aqui é a parte de baixo do meu braço. Aí a gente vai costurar isso aqui, mas eu vou ensinar tudo direitinho para vocês, tá bom? Então, vamos lá, vamos começar. Eu vou começar com uma outra cor, porque eu já comecei esse trabalho para ver se ficava bonito ou não para ensinar para vocês, mas, gente. Essa linha é maravilhosa. Ela é de fibra de bambu, tá? Eu esqueci de falar. Ela é 51% acrílica e 49% bambu. Ela é feita de fibra de bambu. É uma delícia trabalhar com ela. Então, vamos lá. Gente, à primeira vista, sim, parece ser complicado, mas não é. É super fácil de fazer. Ela é só repetição. O bom é que você não precisa ficar contando os pontos só na primeira carreira, né? E depois prestar atenção para não pular nenhum espacinho, né? Olha aqui. Isso aqui, gente, é a confecção da largura da minha manga,
tá bom? Porque a minha manga, ela vai ficar larguinha. Aqui depois, se alguém quiser fazer a manga mais curta e depois fazer um punho para ficar como tá usando agora, eu acho que fica muito bonita. Não é o meu caso que eu vou fazer aqui, mas eu tô dando algumas sugestões. Então, isso aqui, gente, essa largura aqui, ó, dobrada, deixa eu mostrar para vocês quanto que deu. Dobrada, tá? Ela deu aproximadamente 28, 29 centímetros, tá? O total dela aberta, aqui também vocês podem, não precisa fazer nessa mesma largura que eu fiz. Eu queria ela porque eu vi um desenho dela assim. Então, eu quero com a manga bem larga, tipo uma manga morcego, tá? Não é manga morcego, mas ela é bem larga. Ela ficou com 59 centímetros aqui, gente. Não deu para vocês verem? Mas, deixa eu ver se eu consigo por aqui, ó. Olha, ela tá com 59 centímetros, tá? E nós vamos começar a trabalhar ela toda nesse sentido, mas depois vocês vão entender que essa parte fica, nós vamos trabalhar ela toda lateral, tá bom? Então, vamos começar aqui a confeccionar a nossa blusa que vai ficar um show, gente. Eu vou usar essa daqui, ó, porque eu tô com um fundo bastante claro, né? Então, vamos lá. Gente, deixa eu dar outra explicação também antes de começar. Se vocês quiserem a blusa de vocês um pouquinho, a manga um pouquinho mais justa, aí o que que vocês têm que fazer? Vocês têm que diminuir sempre esses pontos aqui, ó, tá? Ou esses, diminui dois de cada e desse lado também, tá? Aí ela vai se ajustando um pouco mais. Ou tira uma carreira dessa daqui, ó, e tira uma dessa. Aí vocês vê quantos pontos vocês tiraram, vocês diminuem no total do que eu vou explicar como é essa minha aqui, tá bom? Isso daqui, gente, para vocês terem uma ideia, ó. Essa parte aqui, ó, vai ser o nosso ombro, tá? Isso aqui vai ficar em cima do meu braço, em cima do ombro. E essa parte toda aqui, ó, vai fazer parte da frente da minha blusa, tá? Então, vamos lá confeccionar a blusa. A gente vai começar com a laçadinha inicial. E nessa minha aqui, gente, eu coloquei 108 correntinhas. Então, vamos lá, eu vou confeccionar as minhas correntinhas aqui. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou confeccionar as minhas 108 correntinhas aqui. Aí depois eu volto com vocês. Gente, fiz aqui, ó, as minhas 108 correntinhas, tá? Vou fazer mais três, uma, duas, três, laçadinha na agulha, conto uma, duas, três, na quarta correntinha eu volto fazendo um ponto alto. Laçadinha na agulha, venho na próxima correntinha e faço um ponto alto. Próxima correntinha, um ponto alto. Próxima, um ponto alto. Nós estamos aqui, olha, gente, começando aqui. Aqui, deixa eu pôr do outro lado, que é onde eu comecei.
nós estamos começando aqui, ó. E aqui, nós vamos fazer 10 pontos altos, um ao lado do outro, um para cada correntinha da base. Eu vou fazer aqui os meus 10 pontos altos e já volto com vocês. Então, gente, aqui, ó, contando com as três correntinhas, eu fiz 10 pontos altos, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vou fazer três correntinhas. Nós estamos aqui, ó, tá? Laçadinha na agulha, pulo. 1, 2, 3 de base no quarto. Eu introduzo minha agulha. E, novamente, aqui, eu vou fazer 10 pontos altos, um para cada correntinha da base, ó. Nós estamos aqui agora. Então, eu vou fazer aqui meus 10 pontos altos. E já já eu volto com vocês. Ó, nós estamos aqui. Completei meus 10 pontinhos altos próximos, né? Agora nós vamos aqui, ó. Eu faço novamente três correntinhas, dou a laçadinha na agulha, venho aqui, pulo uma, duas, três de base, na quarta eu introduzo minha agulha, e aqui eu vou fazer três pontos altos. 1, 2, um para cada correntinha da base. Três pontinhos altos. Nós estamos nesse primeiro aqui, ó, nesse primeiro grupinho de três pontos altos. Novamente, três correntinhas, laçadinha na agulha, pulo. 1, 2, 3 da base, no quarto, eu introduzo minha agulha aqui, gente, não pode perder pontinho, tá? Senão, não vai dar certo lá no final. E faço mais três pontos altos. Tô aqui, ó, nesse segundo grupinho aqui, ó, de pontinhos altos. Novamente, três correntinhas, laçadinha na agulha, pulo. 1, 2, 3 de base, no quarto faço mais três pontos altos, um ponto alto para cada correntinha da base. Pronto. Agora aqui, ó, nós vamos fazer 10 correntinhas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Só esse comecinho aqui, gente, que é mais complicadinho de pular as correntinhas, tal, de contar, depois o resto é tudo fácil. Então, aqui, ó, nós vamos contar. 1, 2, 3, 4, 5. Opa, deixa eu contar de novo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na décima primeira, nós vamos introduzir a nossa agulha aqui. E aqui, nós vamos fazer seis pontos altos. Esses seis pontos altos, gente, é a parte do meio da minha manga. Até aqui, ó, até o terceiro ponto aqui. É a metade da minha manga. Tá? Então, aqui, ó, nós vamos fazer mais três pontos altos, que é o outro lado da manga. E é aqui que vai ser a divisão da parte da frente e da parte de trás da blusa. Depois, vocês vão entender no decorrer da videoaula. Então, aqui, ó, esses seis pontos aqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, vai ser a nossa divisão, onde será feita a parte da frente e a parte de trás, tá? Que é o topo da minha manga. Gente, outra coisa, para vocês definirem o tamanho da manga,
deixa antes que eu esqueça, eu falei que é para medir de um braço a outro. Tá certo também medir de um braço a outro. Só que o comprimento da manga, vocês colocam a fita métrica no ombro de vocês, tá? E até onde vocês querem a altura. A minha aqui no caso, como o meu braço não é muito longo, a minha aqui, ó, deixa eu puxar aqui para vocês verem. Ó, deu 45 centímetros, o comprimento da manga, que eu trabalhei só uma manga, tá? Então, tá certo você medir de um lado no outro para saber mais ou menos o tamanho que você vai confeccionar a sua blusa, mas para você saber o comprimento da sua manga, você mede da onde fica a costura da sua blusa até o comprimento que você quer. Se você quer até o meio do braço, você mede do ombro até aqui o meio do braço. Se você quer onde tá minha blusa aqui, você mede do ombro até aqui. E se você quer que nem eu, aqui, ter mais ou menos até aqui, você mede do ombro até aqui, até o comprimento que vocês quiserem, tá bom? Então, aqui, ó, eu tô na metade da minha blusa. E agora, o que que a gente vai fazer pro lado de cá? Nós vamos repetir a mesma coisa que tem aqui, só que daqui pra cá, tá? Então, nós vamos novamente fazer. Ó, deixa eu voltar onde eu tava. Agora, aqui, gente, nós estamos aqui. Nós vamos repetir tudo novamente o que nós fizemos desse lado, nós vamos fazer desse igualzinho. Então, vamos lá? Então, aqui novamente, ó. Vamos supor que fosse aqui, ó. Fiz as 10 correntinhas. 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Venho aqui. Pulo 10 correntinhas da base, na 11ª eu começo a fazer os grupinhos com três pontos altos. Então, vamos lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E na 11ª a gente introduz a agulha aqui e vamos fazer um ponto alto. Novamente, laçadinha na agulha, vamos para a próxima correntinha, faço mais um pontinho alto. E para a próxima correntinha, mais um ponto alto. Três correntinhas de separação, laçadinha na agulha, pulo aqui, olha. Um, dois, três. Na quarta correntinha, novamente, três pontos altos. Um para cada correntinha da base. Tô fazendo bem devagarzinho, gente, porque esse aqui é a base da blusa que a gente começa. Novamente, três correntinhas, laçadinha na agulha, pulo. Um, dois, três. Na quarta correntinha, faço novamente mais um bloquinho com três pontos altos. Três correntinhas, prontinho, olha, já fiz aqui os meus três pontos altos, agora vou repetir fazendo três correntinhas, 10 pontos altos, três correntinhas e mais 10 pontinhos altos, tá bom? Então, vamos lá. Eu vou fazer um pouquinho aqui com vocês. Ó, então, eu pulo uma, duas, três da base. Na quarta correntinha, introduzo minha agulha e faço agora aqui 10 pontos altos, um para cada ponto alto da correntinha. Um, dois, três, e eu já volto com vocês. Fiz aqui, olha, meus 10 pontinhos altos. Um, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Faço três correntinhas, laçadinha na agulha, pulo. Um, dois, três da base. E no quarto, eu começo novamente a fazer meus 10 pontos altos.
Já volto com vocês. Gente, eu deslanchei aqui, porque eu cheguei aqui, ó, ficou faltando, ficou sobrando ponto. Então, eu vi que aqui eu contei assim, olha, uma, duas, três, e fiz o meu primeiro ponto alto na terceira correntinha. Na realidade, você tem que pular uma, duas, três correntinhas, e na quarta correntinha, começar a fazer os 10 pontos altos em todos, né? No caso, todos aqui, ó. Eu pulo três correntinhas, na quarta eu trabalho todos, tá bom? Só nesse daqui que a gente pula 10, na 11ª a gente começa a trabalhar, tá? Eu vou voltar a terminar a fazer aqui, e aí depois eu volto com vocês, porque vai que vocês me sigam aí e falar, não deu certo lá, sobrou. Então, é sempre assim. Vamos dar uma recapitulada aqui, ó. Fiz os 10, pulo 3 de base na quarta. Eu pego e começo a fazer meus 10 pontos altos. Fiz os 10, pulo uma, duas, três na quarta, eu começo a trabalhar. Fiz novamente os 3 pontos altos, pulo uma, duas, três na quarta, eu começo a trabalhar. Fiz aqui, pulo uma, duas, três na quarta, eu começo a trabalhar. E aqui eu pulo 10 e na 11ª eu começo a trabalhar, tá bom, gente? Fiz aqui, ó, o meu cordão, tá? O meu, como eu falei para vocês, deu, acho que foi 60 centímetros, né, a largura. Ficou 30 de cada lado. 55 centímetros. Não, peraí. A largura do meu, gente, ficou 60 centímetros, não 55, 69. 59, eu tô atrapalhada hoje, acho que é muito friozinho, esfriou bastante aqui. Fiz aqui meus 10 pontos altos, gente, agora é super fácil. Sobe três correntinhas, vira o trabalhinho, vem aqui no próximo pontinho e vou seguir de repetição a altura inteira da minha manga, tá? A minha, como eu falei para vocês, deu 60 de largura e o comprimento dela eu fiz com 45. Aqui, ó, é só repetição agora, gente. Não tem erro essa blusa, por isso que eu falei para vocês. Esse comecinho tem que ser bem certinho, bem divididinho, não pode pular a correntinha aqui, porque senão chega lá no final não dá certo. Aqui, ó, eu faço três correntinhas, ó, laçadinha na agulha em cima de cada ponto alto. Agora eu faço meus pontos altos, que são 10. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, essa linha ela é gostosa de trabalhar, mas ela dá umas enroscadas de vez em quando, tá? Oito, já tô pegando o jeito dela, mas ela é muito gostosa. Nove, né? Eu fiz e o décimo. Então, ó, é só repetição. Três correntinhas. Agora a gente vai os três grupinhos de três pontinhos altos, ó. Faço um, dois, três correntinhas novamente, novamente três pontinhos altos, três correntinhas, vamos para o último grupinho de três pontinhos altos.
Agora, aqui cheguei nas 10 correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Laçadinha na agulha, pulo as 10 correntinhas de base, vou no primeiro pontinho alto, um ponto alto. No próximo, um ponto alto, e aqui eu vou fazer os 6 pontos altos que vai determinar a parte da frente e a parte de trás da minha blusa, que depois nós vamos usar 3 para a parte da frente e 3 para a parte de trás, mas por enquanto, na manga inteira, na altura da manga que vocês quiserem, vai ser trabalhado assim. 10 correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó, novamente no primeiro grupinho com 3 pontos altos, um ponto alto para cada ponto alto da base. Três correntinhas, tudo aqui, gente, a gente vai trabalhar com 3 correntinhas, só nessas duas partes que nós vamos trabalhar com 10. Aqui, ponto alto em cima de ponto alto. Três correntinhas. Laçadinha na agulha novamente. Mais 3 pontos altos do grupinho de 3 pontos altos. Três correntinhas. E agora, nós vamos para os últimos, dois últimos grupinhos de 10 pontos altos. Cinco, seis, sete, oito, nove e 10. Três correntinhas, minha laçadinha na agulha e venho para os últimos 10 pontos altos, nunca esquecendo de pegar nas correntinhas para fazer o último ponto alto da carreira, tá bom, gente? E sempre a gente vai trabalhar em carreiras de ida e volta. Então, não tem avesso, não tem direito. Ó, tá no oitavo ponto. O nono aqui, ó, não pode esquecer de fazer o décimo em cima das correntinhas, tá? E o décimo aqui, ó, em cima da correntinha. Então, ó, tá vendo? Tá ficando igualzinho ao meu. Agora aqui, ó, subo 3 correntinhas. Viro meu trabalhinho e começo tudo de novo. Então, lembrando que essa parte é uma das mangas. E você vai fazer o comprimento que você quiser. A minha aqui, ó, de comprimento que eu fiz 45 centímetros. E a largura de assim deu 60 centímetros. Então, gente, é. A parte das mangas é muito fácil, a parte da frente também é bastante fácil. E agora eu vou para essa daqui que nós vamos começar a trabalhar nela, tá bom? Então aqui vocês façam, quiser fazer uma manguinha mais curta, faz um pouco menos de carreira, ou no comprimento que vocês quiserem, gente. Isso aqui pode fazer do jeito que vocês quiserem. Fizer uma manguinha mais curta, fica uma blusinha de verão. Uma blusinha mais comprida, uma manguinha mais comprida, fica para usar num dia mais frio. Uma manguinha 3/4 fica para usar
numa meia estação. Então, vocês têm a possibilidade de fazer essa blusa aqui do jeito que vocês quiserem. Então, eu vou contar para vocês aqui quantas carreiras eu fiz para dar o comprimento da minha, que são 45 centímetros. Vamos lá? Olha, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 carreiras minhas deu 45 centímetros de comprimento, tá? Lembrando que ela vai ficar dobrada assim, né? Essa parte é a parte que vai ficar em cima do meu ombro no braço, e essa parte aqui, ó, é que fica os 10 pontos que nós vamos juntar assim, ó, e vamos costurar aqui para ficar embaixo do braço, tá? Então, vamos seguindo aqui com a blusa agora. Gente, antes de continuar, eu recortei um papel aqui para vocês terem a noção do que a gente tá fazendo, tá? Então, essa manga que nós começamos a fazer é isso aqui, ó, tá? Aqui no desenho ela ficou mais curtinha, mas a minha vai ficar mais compridinha, né? Aqui é só para vocês terem noção do que vocês estão fazendo. Então, o que nós acabamos de confeccionar é isso aqui, ó. Foi essa parte aqui exatamente que nós fizemos, tá? Agora, a gente vai começar a confeccionar essa parte aqui e essa daqui. Para confeccionar essa parte, nós vamos subir, aqui nós vamos descer com correntinhas até o comprimento que vocês quiserem, tá? Então, vocês meçam mais ou menos o tamanho que ficou a cavo, que ela vai ficar tipo uma manga morcego mais comprida. Então, daqui para baixo, ó, a gente vai fazer um número de correntinhas que vai determinar o comprimento da nossa blusa, tá? Lembrando que essa parte aqui, ó, essa parte daqui do lado, vai ser a parte que vai ficar em cima do peito. E a parte de baixo é a parte da cintura. Aqui, ó, que nós confeccionamos, essa parte aqui, exatamente aqui, é onde estão os 6 pontos. Que é onde eu falei que nós vamos começar a trabalhar desse lado primeiro, tá? Depois a gente vai trabalhar esse aqui e depois nós vamos terminar a manga do lado de lá. Então, é aqui que a gente vai fazer a divisão dos 6 pontos. Nós vamos começar a trabalhar 3 pro lado de cá e 3 pro lado de cá. Depois, nós vamos fazer isso daqui. E nós vamos costurar aqui e aqui. Aqui e aqui. É o único lugar que nós vamos costurar. Aqui em cima, gente, vocês também vão determinar o tamanho do decote que vocês querem para passar a cabeça. Se vocês querem ele mais caído, vocês vão fazer maior. Se vocês querem ele mais fechadinho, vocês vão fazer menor aqui, tá? Mas a gente vai fazer tudo junto. Aqui, depois, se vocês quiserem fazer um ponto barra aqui embaixo, meio largão, fica bonito. E que nem eu falei aqui, fazer a manga um pouco mais curta, mais ou menos até onde tá a minha aqui, e fazer um punhão largo também fica bonito, tá? Aí vai fazendo as diminuições, faz em ponto, pode ser em ponto barra ou ponto baixo. O ponto barra você faz as correntinhas aqui, ó, nessa largura, e trabalha o ponto barra aqui, como tem, eu tô ensinando no último pullover que eu fiz, vocês podem fazer aqui o ponto barra, né, que seria no caso aqui, e pode fazer o ponto barra aqui embaixo. Eu não vou fazer, eu quero ela bem soltinha embaixo e bem soltinha as mangas mesmo. Então, é isso aí, vamos lá? Bom, gente, eu coloquei na minha frente, lembrando que essa aqui, vamos supor, é a cava da minha blusa, tá? Aonde eu comecei é a parte do meu punho, aqui é a minha cava, eu medi essa cava em mim, ela deu até um pouquinho, assim, um pouquinho abaixo do busto. Então, eu medi da onde deu até o comprimento que eu quero,
E eu vou ter que fazer um cordão de correntinhas com 28 centímetros. Então, a minha blusa, num total, ela vai ficar com 32 mais 28 centímetros. 32, 42, 52. Mais um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Ela vai ficar com 60 centímetros, tá? No comprimento total dela. Então, aqui, ó, aonde eu parei, lembrando que essa parte aqui vai ser uma das partes, ou a parte da frente, ou a parte de trás. Depois nós vamos pegar aqui, ó, e vamos também fazer o mesmo número de correntinhas que nós fizemos desse lado, tá? Então, vocês anotem num papel quantas correntinhas vocês fizeram para não se perder depois. Ou depois conta os pontos, né? Não tem problema, mas para não esquecer, eu gosto de marcar tudo. Eu fico com meu papelzinho do lado aqui e fico marcando. Então, agora aqui, ó, eu fiz meus últimos 10 pontos. E o que que eu vou fazer aqui, ó, desse lado que eu acabei? Eu vou descer 28 centímetros de correntinhas. Eu vou fazer as minhas aqui, eu vou contar quantas eu tô fazendo, para depois eu falar para vocês quantas correntinhas eu fiz para dar os 28 centímetros. Gente, eu fiz aqui, ó, até 28 centímetros aqui, a minha deu 45 centímetros. É, deu 28 centímetros, deu 45 correntinhas. Gente, hoje eu não tô boa. Hoje eu tô embolando o meio de campo. Então, vamos lá. Seguro a última, faço três mais três correntinhas, volto na quarta e agora eu vou voltar fazendo só ponto alto. Gente, essa é a parte da blusa que vai ficar na parte da barriga, tá? Então, eu vou fazer a minha toda fechada. Eu vou seguir fazendo fechadinha a minha. Eu vou fazer ponto alto em todas essas correntinhas que eu fiz. Eu vou subir aqui, gente, fazendo ponto alto aqui em cima, ó, até chegar aqui. Eu vou, não vou fazer mais essa divisão aqui, ó, tá? Isso aqui vai ser só para manga. Então, eu vou fazer aqui, ó, até chegar nesses seis pontos aqui, tá? Porque agora aqui a gente vai começar a fazer a divisão. E então, eu vou nessa parte que tá os 10 pontos altos e essa divisão aqui de 3 pontos, eu vou seguir todinha em ponto alto até aqui, ó. Porque isso daqui, ó, vai ser a frente da minha blusa, esse detalhe. Então, daqui para baixo, eu não quero nenhum detalhe, eu quero todinha ela fechada. Só na parte da manga que vai ter esse detalhe. Então, daqui para cá, eu vou seguir todinha em pontos altos. Mas eu volto com vocês para mostrar o jeito que tá ficando. Gente, cheguei aqui, ó. Fiz os meus pontos. Agora eu vou começar aqui. E aqui, gente, eu falei que eu ia chegar lá nos três pontos, nos seis pontos, já ia começar a fazer a divisão do decote. Só que eu resolvi fazer mais umas duas ou três carreiras de volta inteira, porque eu achei que o decote para mim ia ficar muito grande, porque é tipo um decote canoa. Quem gosta dele bem caído, nessa parte aqui, vocês vão trabalhar até esses três pontos aqui e voltar trabalhando, tá? Depois vocês voltam fazendo a parte de trás. Eu vou fazer inteiro aqui, mais duas ou três carreiras eu vou medir em mim. E aqui, gente, então, olha como eu tô continuando aqui, ó, vem. Aqui eu vou ter que colocar nessa pontinha as 45 correntinhas para mim trabalhar nela também. Então, eu vou colocar aqui com vocês.
Olha, eu parei aqui um pouquinho que eu tô fazendo, peguei um outro novelinho, ó, peguei um pedacinho de linha aqui. Vou vir nessa mesma direção aqui, ó. Tá vendo as três correntinhas aqui? Eu vou pegar em cima da correntinha, vou introduzir minha agulha, vou puxar aqui o fio e vou dar dois nós bem fortes, ó. E dois. E aqui, ó, introduzo a agulha novamente, puxo e vou fazer as 45 correntinhas do mesmo jeito que eu fiz lá. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Eu vou fazer aqui, daqui a pouco eu volto com vocês. Ó, fiz aqui minhas 45 correntinhas, então, para vocês terem uma ideia, ó, fiz aqui, tá? Então, agora aqui eu vou continuar trabalhando meus pontos altos. Que ponto alto? Só que aqui, gente, eu já vou começar a fechar essa parte que vai ser da barriga. Então, aqui, ó, fiz meus 10 pontos altos. Aqui eu tenho três correntinhas. Em cima de cada correntinha aqui, ó, você faz um pontinho alto. Procura fazer em cima da correntinha, que é para dar sequência de pontos e não ficar tipo três pontinhos juntinhos. E aqui eu continuo, ó. Os 10 pontos altos. E eu vou fazer até chegar no próximo desenho e eu volto com vocês. Agora aqui, gente, ó, eu fiz tudo isso aqui, fiz aqui tudo junto. Agora aqui, ó, que essa parte é a parte que vai ficar do decote, ó, pensando que meu decote começa daqui, então ele vai ter esse desenho aqui até mais ou menos perto do seio, né? Se vocês quiserem fechar mais um pouco, pode fechar. Se vocês não quiserem, pode continuar o desenho. Eu vou continuar o meu desenho agora aqui, ó. Três correntinhas. Vou fazer os três grupinhos dos três pontos altos. Três correntinhas. Laçadinha na agulha, venho para o próximo grupinho dos três pontos altos. Três correntinhas. Vou fazer meu último grupinho dos três pontos altos. Gente, se vocês quiserem a parte de baixo trabalhada aqui, continuar fazendo esses desenhos aqui com os 10 pontos altos também pode, tá? Não tem problema nenhum. Eu vou fechar porque eu quero essa parte fechada, tá? Aqui são as 10 correntinhas, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. E aqui, gente, para quem quiser o decote canoa bem aberto, que ele vai dar bem em cima quase do começo do braço, vocês, como eu falei, trabalha só esses três pontos altos e volta trabalhando. Eu não gosto que fique nada caindo, então eu vou trabalhar aqui uma carreira de ida, uma de volta. Não sei como que eu vou fazer ainda, mas eu vou, ao decorrer do vídeo, eu vou falando para vocês, eu vou provando em mim e eu vou ver se eu achar que já ficou bom. Daí eu vou, a gente vai trabalhar a parte da frente e a parte de trás separadamente, tá? Então aqui, ó, eu continuo tudo igual. Fiz os seis pontinhos altos. 10 correntinhas, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. Laçadinha na agulha, ó. Já venho pro primeiro grupinho de três pontinhos altos. Faço três pontos altos. Três correntinhas. Laçadinha na agulha, venho para os três próximos bloquinhos de três pontos altos. Um pontinho alto para cada ponto alto. Três correntinhas. Laçadinha na agulha, venho para o próximo bloquinho de três pontos altos. Ó. Aqui eu vou fazer mais três correntinhas e agora aqui, gente, eu vou trabalhar ponto alto em cima de ponto alto, sem dar nenhuma correntinha, até terminar esse meu bloquinho aqui e começar as correntinhas que eu fiz. Tá bom? E aqui, ó, eu deixei as correntinhas sem acabar, caso dê algum erro na hora de eu fazer os mesmos números de pontos de lá, aí eu acrescento mais algumas aqui ou tiro algumas, tá? Porque a gente conta, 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 mas crochê é aquele negócio, parece que quanto mais você conta, mais erra. Não é, gente? Nunca vi. Uma coisinha, um errinho, pá, você já perde tudo. Então, aqui, ó, em cima de cada correntinha, eu faço um pontinho alto, ó. São três correntinhas, são três pontinhos altos. Continuo aqui, ó. Ponto alto em cima de ponto alto. E aqui, ó, eu já vou começar, tô quase chegando nas correntinhas. Olha. Aqui eu tenho que fazer, e aqui, ó, gente, é a minha correntinha, eu tenho que fazer o meu pontinho, ó, pra dar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, tá? E agora sim eu começo a trabalhar aqui nas correntinhas. Tá bom? Então, eu vou fazer a minha aqui, vou contar direitinho os pontos que eu fiz nas correntinhas de um lado, pra fazer igualzinho, tá bom, gente? Depois eu volto com vocês. Bom, gente, cheguei aqui ao final das correntinhas, ó, tá? E agora, a gente vai voltar, eu vou voltar, vou fazer um... Nessa primeira carreira aqui, olha, eu não fiz nenhum desenho, mas na barra aqui eu vou fazer um desenhinho. Subi três correntinhas, viro o meu trabalho. E aqui eu vou fazer 10. Dez pontos altos. Então, fiz um, dois. Três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. E 10. Esse aqui, gente, vai ser praticamente a nossa barra, tá? Vai ser a parte que fica no quadril, ou se você for fazer mais curta, que fica na altura da cintura. Então, aqui eu vou fazer um desenho também para seguir lá embaixo. Então, eu faço três correntinhas, laçadinha na agulha, pulo um, dois, três de base, e no quarto eu vou fazer três pontos altos,
três correntinhas, laçadinha na agulha, pulo um, dois, três. No quarto, eu faço mais três. Pontos altos. Então, ó, a gente vai brincar assim, ó. Como essa parte vai ficar debaixo do braço, e depois para juntar na outra, fica meio difícil trabalhar no ponto vazado, né? Então, eu fiz toda ela de pontinho alto. Agora que eu faço três correntinhas, pulo um, dois, três, e no quarto eu trabalho ponto alto normal. Agora, um ponto alto para cada ponto da carreira de base. Como essa parte aqui vai ficar acima, vai ficar na parte assim, tipo da barriga mesmo, e busto, então aqui, ó, eu vou fechar a minha todinha. Aí vocês trabalham do jeito que vocês quiserem. Nessa parte de baixo, quiser fazer mais vazada, faz. Tá? Eu só vou fazer isso aqui para dar uma seguidinha no desenho. Aí fica também da criatividade de cada um, né, gente? Aí vocês vão fazer. Eu vou trabalhar aqui, gente, até chegar novamente lá no na parte de cima do ombro. Aí eu volto com vocês, tá bom? Aqui, gente, ó, só para voltar, voltei para mostrar, ó, que aqui é aquela parte que vai ficar debaixo do braço, onde a gente vai fazer a emenda, que tem os 10 pontos altos, as três correntinhas. Então, aqui, ó, eu sigo todo em ponto alto. A minha, aqui, vocês, se vocês quiserem seguir o desenho, se vocês forem usar com uma blusinha por baixo, pode fazer aberta, né? Pode seguir o desenho aqui, pode, fica até bonito. Então, ó, a minha eu quero essa parte do busto e um pouco abaixo do busto, eu quero ela toda fechada, como se fosse top mesmo, né? Ela não vai ficar muito fechadinha, não. Mas é assim que eu quero. Olha, agora aqui nós vamos começar a trabalhar igual que nós fizemos, ó. Faço o último ponto. Que essa parte aqui de cima, ó, é a que vai ficar, ó, essa parte aqui que vai ficar em cima do nosso braço, e essa parte aqui que vai ficar no colo. Então, ó, aqui nós vamos fazer igual. Faço três correntinhas, pulo pro bloquinho de três pontos altos, três correntinhas, três pontos altos, três correntinhas, último bloquinho de três pontos altos. Agora são as 10 correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Pulo todas o espaço de 10 correntinhas, venho nos seis pontos altos, faço novamente seis pontos altos, um para cada ponta de base. Novamente, minhas 10 correntinhas. Cinco, seis, sete, oito, nove, 10. E vou repetir do lado de cá tudo que eu fiz do lado de lá.
Aí, quando chegar na parte lá de baixo, que eu vou fazer o desenhinho aqui, ó, a gente tem que fazer do outro lado lá também. A não ser que você escolha, vamos supor, a parte das costas descer toda reta, entendeu? Aí você faz trabalha só a parte da frente. Eu vou trabalhar as duas partes iguais. Três correntinhas, último bloquinho de três pontos altos. E aqui agora, gente, a gente faz assim: como nós estamos trabalhando do outro lado, nós estamos indo daqui para lá. Aí vocês contam quantos pontinhos vocês deixaram aqui para começar a fazer os desenhos e dar os 10 pontinhos aqui iguais, tá bom? Eu vou fazer o meu aqui e aí depois eu volto com vocês, tá bom? Gente, me perdoe a barulheira aqui, eu já falei nos outros vídeos, essa rua minha aqui é muito barulhenta. Então, me perdoem o barulho das motos. São os motoboys trabalhando, né, gente? Só que eles fazem bastante barulho. Então, eu vou fazer aqui e aí eu volto com vocês, tá bom? Então, gente, para separar os pontos da outra parte lá, então, eu fiz assim, ó. Eu contei 10, né? 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19... 20, 21, 22, 23, 24, 25, e no 26º eu começo a trabalhar. Então, eu fiz assim, olha, eu contei aqui, daqui da ponta, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, e no 26º eu coloquei minha marcação. Então, aqui, é o que eu vou começar a fazer o meu trabalho, tá? Eu trabalho ponto alto até aqui e daqui para cá eu começo a trabalhar os meus pontinhos vazados aqui, tá? Só parei para falar para vocês como que é como que eu fiz, né, a separação. E eu vou continuar aqui os meus pontos. Então aqui, ó, trabalhei meu último ponto alto. Vou começar a fazer três correntinhas, laçadinha na agulha, pulo um, dois, três. No quarto, eu faço mais três pontinhos altos, que é isso aqui, ó, gente. Eu dei esse espacinho aqui, tô trabalhando os três pontinhos altos agora, que são esses daqui. Faço mais três correntinhas, dou mais três espacinhos e trabalho mais três pontinhos altos, dou mais três espacinhos e faço os 10 pontinhos altos. Então, vamos lá. Agora, faço três correntinhas, pulo um, dois, três. No quarto, eu faço novamente três pontos altos. Três correntinhas, pulo um, dois, três, no quarto, eu faço meus 10 pontos altos. E, ó, tá ficando assim, as duas partes iguais, que é a parte da frente e a parte de trás. Eu vou terminar aqui, daqui a pouquinho eu volto com vocês. Terminando aqui, ó. Dois, quatro, seis, oito. Vou fazer o nono. E o décimo pontinho é em cima aqui, ó, das três correntinhas que nós começamos, tá? Então, ficou assim, ó. Agora, eu subo três correntinhas, viro o trabalhinho e vou repetir tudo que eu fiz.
Gente, para vocês terem uma ideia dessas três carreiras que eu falei para vocês, que eu tô fazendo ainda inteira, antes de começar a separar essa parte aqui, ó, é isso aqui. Vamos supor, a manga tá aqui, tá? É essa partinha aqui do ombro, ó, que eu tô fechando um pouquinho, tá? Então, eu fiz três carreirinhas aqui. Quando chegar desse lado, nós vamos ter que fazer igual. E aí, a gente desce novamente aqui as correntinhas pra... Não, aqui não desce, não. Aqui dá continuação aqui. Então, o que a gente fez aqui, ó, que são essas três carreiras que eu vou fazer antes de separar aqui o decote, a gente tem que fazer pro lado de cá também, tá? E é o que eu falei, se vocês gostarem do decote bem aberto, então, vocês vão começar a trabalhar o que eu vou ensinar depois, já desde aqui, ó. Tá? Desde a hora que você acaba a manga, você já começa a fazer. Só que eu acho que ele fica muito grande, porque ele vai ficar praticamente de uma manga à outra. Eu não gosto, porque eu não gosto de coisa assim caindo e aparecendo a alça de sutiã. Então, eu vou fazer três carreiras do lado de cá e três carreiras do lado de cá. Quando eu chegar aqui, a gente vai fazer juntas, antes de começar a minha próxima manga, tá bom? Então, aqui, ó, eu vou pôr a blusa aqui aberta para vocês verem e vou filmar um pouquinho mais de cima para vocês terem noção do que a gente tá fazendo. Gente, aqui, ó, vai dar para vocês terem noção melhor do que a gente tá fazendo. Aqui é o punho da minha manga, tá? Ela vai ficar bem larga, tipo uma manga morcego. E o que que nós estamos trabalhando agora é isso aqui, ó. Essa parte aqui minha vai ficar quase em cima do quadril. Eu fiz essas três pontinhos vazados aqui para ornar um pouquinho com a parte de cima. Essa parte aqui praticamente vai ficar na barriga e busto. E essa parte daqui até aqui em cima, ó, é a parte do que fica no colo, tá? Então, eu acho que vai ficar muito bonita essa blusa. Para vocês terem noção. Agora, eu vou trabalhar mais uma carreira aqui, tá? Para formar meu ombro e vou dar a volta. Depois, nós vamos começar a trabalhar só essa parte da frente. E depois, nós vamos trabalhar a parte de trás, separando os ombros, separando o decote por esses três pontos aqui, ó. Por esses seis pontos aqui. Ficar três de um lado e três do outro. Tá? Só voltei aqui para vocês terem uma noção do que a gente tá fazendo. Ah, gente, e essa parte aqui, já contando com essas duas carreiras como sendo a parte da frente, vamos supor, de trás, né? Aí, a gente vai trabalhar essa parte aqui, ó, todinha, até dar a nossa frente inteira. Então, aqui, vocês têm que medir da costura de uma manga, vamos supor que ficou tirando essas duas aqui. Daqui, ó, de uma costura de uma manga até a outra, para saber mais ou menos quanto que você tem, quanto que a gente vai tecer para chegar até para começar a outra manga, tá? Eu costumo medir e tirar sempre uns 4 a 5 centímetros, porque essa minha linha aqui, ela cede bastante. Talvez eu tire até 5 centímetros ou 6, não sei ainda. Mas ela cede tanto no comprimento quanto na largura. Então, talvez eu faça ela um pouquinho, uns 6 centímetros a menos do que eu medi em mim aqui, de uma costura de uma manga de uma blusa que eu tô até a outra, tá bom? Bom, gente, como eu falei, né? Cheguei aqui, fiz o meu último pontinho em cima das correntinhas, subo três correntinhas, viro o meu trabalhinho, e aqui eu vou trabalhar igual essa última carreira que eu fiz, até chegar lá do outro lado. Onde for ponto alto, eu faço ponto alto. Onde for as correntinhas, eu faço as correntinhas. E vou trabalhar essa carreira igualzinha. E eu volto com vocês quando eu chegar lá do outro lado. Porque aqui não tem muito erro.
Aí depois a gente vai começar a trabalhar separando, fazendo primeiro, trabalhando a parte da frente e depois a parte de trás. Só vou terminar aqui, ó. Aqui já comecei, faço as três correntinhas, vem em cima dos três pontinhos altos, faço meus três pontos altos, novamente três correntinhas, mais um bloquinho de três pontinhos altos aqui embaixo. Três correntinhas. Agora eu começo a trabalhar a minha parte só de pontos altos aqui, até chegar nessa parte que é a parte de cima da blusa. Faço a repetição igualzinha aqui, sigo e vou até esse lado de cá. Quando eu chegar aqui, que eu vou voltar, aí eu volto com vocês para a gente começar a fazer a divisão da frente e da parte de trás, tá bom? Bom, gente, fiz minhas três carreiras, né, que representa, vamos supor, a parte de cima do ombro. Agora, aqui, ó, a gente vai começar a trabalhar aquela parte que fica sobre o colo da gente, né? E aqui, eu já vou começar a fazer a separação da parte da frente e da parte de trás. Só que antes de eu começar, eu vou falar para vocês que eu desmanchei aquelas três carreiras que eu tinha feito e eu diminuí o número de correntinhas aqui. Eu tinha feito 45, com as três que eu subi e voltei, ficou 46 pontos. Só que quando eu coloquei no corpo, como essa linha aqui ela pesa e ela cede bastante, ela ficou assim para baixo do bumbum. E essa blusa, ela não é para ficar assim. O bonito dela é ficar assim, um pouco abaixo, uns três, quatro dedos abaixo do umbigo, ou em cima do umbigo também ela fica muito bonita, tipo um cropped, né? Então, o que eu fiz? Eu desmanchei as 45 correntinhas que eu tinha feito aqui, coloquei 25 com as três correntinhas que eu levantei aqui, 26 pontos. E daí eu dei uma boa diminuída no comprimento dela, ó, tá vendo? Então aqui eu fiz uma, duas, três carreiras e agora na quarta carreira eu voltei, ó. A gente vai chegar aqui na parte do ombro, tô chegando já, né, ó. Então aqui eu faço as três correntinhas, laçadinha na agulha, faço os bloquinhos com três pontos altos, três correntinhas, laçadinha na agulha, três pontos altos, um em cima do outro, dá um para cada ponto, para cada ponto alto da carreira de base, né, gente? Mais três correntinhas. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó, faço mais três pontos altos, faço as 10 correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Agora que prestem atenção, aqui nós temos os seis pontos que fica no ombro. Então, aqui eu dou a laçadinha na agulha, eu vou trabalhar só o meu primeiro, um pontinho alto, o segundo e o terceiro. Tá? Agora nós vamos trabalhar a carreira de ida e volta só nessa parte aqui, ó. Ida e volta, até completar a largura que você deseja. No caso a minha aqui, gente, eu medi a minha largura aqui, ó. Entre a costura aqui da manga, vamos por aqui. Entre uma costura e outra aqui, ó, eu medi 36 centímetros.
Então, eu vou fazer num total de 30 centímetros e vou pôr na minha frente. Aí, depois eu volto a falar para vocês se ficou bom o tamanho ou não e falo quantas carreiras eu fiz. Eu vou contar 30 centímetros a partir dessas três carreiras aqui que eu já fiz, tá? Então, daqui eu vou fazer 30 centímetros em carreiras. Aí eu vou falar para vocês quanto que deu, se ficou bom para mim, porque daí cada um tem que medir em cada um, né? Tem que ver o tamanho. Então, aqui, olha, eu subo três correntinhas, ó. Vou virar o meu trabalhinho, nós vamos continuar trabalhando em carreiras de ida e volta. Faço aqui, ó, o meu segundo ponto alto, contando a correntinha como um ponto alto, fiz meus três pontos altos, tá? Agora vocês vão entender aqui, ó. Faço as 10 correntinhas, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Venho aqui para os três pontinhos altos. Tá vendo, gente? Então, aqui, ó, agora nós vamos trabalhar, ao invés de seis, nós vamos trabalhar só três e já vamos voltar. E aqui a gente já vai começar a fazer a abertura para a cabeça. Agora, aqui tudo normal, três correntinhas, três pontos altos. Três correntinhas. Essa linha aqui, ela cede muito. Então, quando eu fiz com as 45 correntinhas no comprimento, nossa, ficou para baixo do bumbum. Ficou tipo um blusão e não é isso que eu quero. Então, voltei, falei para vocês que eu desmanchei, né? Coloquei só 25 e agora eu acho que vai ficar bom. Então, aqui, ó, agora eu sigo com os pontos altos. Gente, se vocês olharem de assim a blusa, que é o jeito que nós estamos trabalhando, eu tô praticamente aqui, ó, tá? Agora, ó, começo a trabalhar só uma parte. Abrindo ela aqui, ó. O que eu tô fazendo? Eu tô trabalhando os três pontos altos agora, deixando três de lado, que depois a gente trabalha a partir de trás. Então, aqui, ó, vai ser os três, toda essa volta aqui vai ser os três pontos altos e aqui as 10 correntinhas. Entenderam? Então, agora a gente vai trabalhar só daqui pra cá, até chegar aqui. Chegou aqui, a gente emenda de novo e começa a trabalhar. Chegou aqui, ó, a gente emenda tudo de novo e começa a trabalhar igual que nós trabalhamos pro lado de cá, tá? Aqui, vamos fazendo os pontinhos. E aqui, gente, ó, já cheguei na parte que vai ficar praticamente na barriga, né? Na parte de baixo, né? Então, eu fiz aqui também o mesmo detalhe que eu tinha feito com 45, só que ela ficou mais curtinha, ó, tá vendo? Fiz dois bloquinhos com três pontinhos. Laçadinha na agulha, agora eu vou para os 10 pontos finais. Último pontinho aqui, não esqueçam de pegar na correntinha. Subo três correntinhas. Viro o meu trabalhinho,
E agora, gente, eu vou trabalhar novamente tudo isso daqui, ó. Tudo isso daqui, mas só até aqui, tá? Eu vou fazer mais essa carreira. Eu vou chegar até aqui, mais ou menos, eu volto com vocês. Subo e vou dar uma voltadinha e depois é só repetição até atingir a largura desejada, tá? Então, aqui, ó, subi minhas três correntinhas, venho no próximo ponto. Um ponto alto para cada ponto de base. E a hora que eu estiver chegando lá em cima, eu volto com vocês. Estou fazendo aqui, ó, o terceiro bloquinho dos três pontinhos altos. É, ó. Agora eu vou fazer as 10 correntinhas, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, laçadinha na agulha, e venho aqui, ó, aonde eram os 6 pontinhos, e vou trabalhar só 3 pontos altos: 1, 2. E aqui, ó, eu trabalho na terceira correntinha de baixo para cima. Três. Tá vendo, gente, como que vai ficando? E agora, a gente vai fazer isso daí pela largura que eu falei para vocês, para medir da costura de uma manga até a outra, tá? E tirar alguns centímetros dessa medida. Se a sua linha esticar bastante, que nem eu, vou tirar mais ou menos uns 6 centímetros. Se a sua linha não esticar muito, você tira uns 4 centímetros, que geralmente a linha ela estica. Umas esticam mais. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. E agora, gente, eu vou continuar a minha aqui. Aí, depois que eu fizer todas as minhas carreiras que der a largura que eu quero, daí eu volto com vocês pra gente terminar e fazer a junção dos dois lados, né? Aí eu volto para fazer o lado de trás. Eu volto para fazer o lado de trás, que é exatamente igual ao da frente, só que como algumas pessoas são iniciantes, às vezes têm alguma dificuldade, eu vou ensinar a fazer também o começo, né, da parte de trás. E aí, depois a gente volta para unir as duas partes, né, do decote, e dar continuidade nas três carreiras que eu fiz, né, e na manga. Tá bom, gente? Então, eu vou terminar a minha aqui, aí depois eu volto com vocês e vou aproveitar para pedir para vocês, quem não é inscrito no meu canal, se inscrevam aí, tá? Ativem o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma videoaula, o YouTube avisa vocês. E não esqueçam, gente, de deixar aquele joinha aí para mim, aquele like nas videoaulas, tá? Porque eu elaboro as videoaulas para vocês com muito carinho, gente. Então, a única coisa que eu peço aí para vocês de retorno é o like, a inscrição aí no meu canal, que não paga nada, gente. Não precisa pagar nada. Não... Então, é o único retorno que eu peço para vocês é esse carinho de vocês estarem se inscrevendo aí no meu canal. E deixando um like aí nos vídeos, ativar o sininho, isso ajuda muito, gente. Tá bom? Então, eu vou terminar a minha aqui, aí depois eu volto com vocês. Bom, gente, olha, fiz aqui os meus 30 centímetros, na realidade deu 31 centímetros, né? E vamos contar aqui quantas carreiras eu fiz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Deu 29 carreiras, tá? E agora nós vamos começar a confeccionar o lado de trás. Lembrando que aqui, ó, desse lado aqui, depois eu vou ter mais três carreiras que a gente vai unir com esse daqui, tá? Então, eu vou fazer primeiro essa parte aqui, vou dar uma provada e vou ver se eu vou colocar mais três aqui ou se eu já emendo ele aqui mesmo, tá? Porque, como eu falei pra vocês, gente, isso aqui estica, essa linha estica bastante. Então, eu vou deixar essa parte aqui, vou deixar aqui sem terminar, ó, tá vendo? Eu vou cortar a linha aqui, mas eu vou deixar sem arrematar. Vou começar a confeccionar a parte de trás agora, e depois eu vou ver se, vou experimentar, vou ver se eu colocando a blusa não fica muito. Eu vou tentar dar uma unidinha, unir aqui, né? Dar uma costuradinha com uma linha diferente. Vou provar para ver. Se eu achar que fica bom, eu vou deixar assim mesmo, não vou fazer os três e já começo a unir nesse último aqui, ó, tá? Nessa última carreira. Se eu ver que ficou meio apertadinha, porque às vezes aperta, ela sobe um pouco, né? Então, se eu ver que ela ficou muito apertadinha e tal, daí eu faço mais três carreiras aqui, ou mais duas, vamos ver. Tá bom? Então, vamos lá. Gente, aqui, ó, eu já uni uma das mangas aqui, ó, para mim ter uma noção, tá? Porque pra gente provar ela aberta fica ruim, né? Ela fica caindo, não tem jeito. Então, eu costurei aqui, ó, mas eu vou costurar quando eu terminar a outra manga, a gente vai costurar juntas. Olha como ela fica bonita. Essa manga aqui, gente, ela ficou com aproximadamente, deixa eu mostrar aqui para vocês. Olha, 20. Oito centímetros de um lado, dá 56, né? Dá 56 centímetros no total. Ela ficou com uma boca bem larga, mas eu provei, ela ficou maravilhosa, gente. Depois a gente vai fazer aqui um acabamentinho, acho que eu vou fazer pontinhos baixos, ainda não sei. Então, vamos lá começar a outra parte. Então, aqui, gente, ó, ficou essa partinha aqui, tá? Aqui, ó, é os três pontos que nós trabalhamos pro lado de cá, agora nós vamos começar a trabalhar para o lado de cá. Vou cortar minha linha aqui, que depois eu emendo se eu achar que é necessário. Então, gente, ó, nós trabalhamos esses três pontos e ficaram esses três aqui, que é a separação do decote. Vamos colocar aqui, ó, no primeiro dos três, vou introduzir minha agulha aqui. Vou puxar e aqui eu vou dar dois nós bem fortes, tá? Ó, fiz dois nozinhos bem fortes. Vou introduzir a agulha aqui no primeiro dos três, e aqui eu vou levantar três correntinhas, que equivale a um ponto alto, tá? Laçadinha na agulha, venho no segundo. Laçadinha na agulha e venho no terceiro. Tá? Então, aqui, ó. Como eu trabalhei de lá pra cá, agora eu trabalho daqui pra lá pra ficar os pontos tudo do mesmo lado. Aqui, gente, são as 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Laçadinha na agulha, venho aqui, ó. E agora aqui, gente, até atingir o mesmo número de carreiras
que eu fiz do outro lado, que aqui não tem frente, não tem costas, né? Que os dois lados vão ficar exatamente iguais. Então, o que eu fiz de um lado, eu vou repetir aqui do outro, tá? Exatamente igual. Aqui, ó, também a barra, que depois nós vamos unir as laterais. Então, tem que ficar tudo combinando. Faço três correntinhas, dou laçadinha na agulha, venho no próximo bloquinho de três pontos altos. Gente, eu provei essa blusa ontem com a manga fechada. Gente, que coisa mais linda que fica. Ela fica um verdadeiro espetáculo no corpo. Então, aqui, ó, agora a gente segue os pontos altos. Então, tá vendo, gente, ó? Aqui já começou a divisão pra gente colocar a cabeça. Três pontos de um lado, três pontos do outro, e fica tudo exatamente igual. Tá? A gente vai fazer essa parte aqui, a parte do ombro, ó. E eu vou fazer aqui, ó, até chegar aqui embaixo. A hora que eu chegar aqui, eu volto com vocês para voltar à carreira e vou terminar a minha aqui. Aí depois eu volto com vocês para falar se eu fiz mais duas carreiras, né? Ou três de um lado. Daí eu tenho que fazer igual do outro para depois a gente unir um lado com o outro, tá bom? Então, daqui a pouquinho eu volto com vocês. Tô chegando aqui, ó, na parte de baixo, seguindo o mesmo desenho que eu fiz do outro lado, que são dois joguinhos com três pontos altos, separados por três correntinhas, né? E os 10 pontos para finalizar, os 10 pontos altos. Que fiz o meu segundo bloquinho de três pontinhos, ó. Faço 10 correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, laçadinha na agulha. E aqui, ó, eu vou terminar essa carreira com os 10 pontos altos, que essa parte aqui é a parte da barra. Gente, essa cor é muito linda. É um verde água. É maravilhosa essa cor. E aqui, ó, não esquecendo de pegar na terceira correntinha contada de baixo para cima, não pode nunca esquecer as correntinhas, tá, gente? Ela faz parte, ela representa um ponto alto. E aqui eu subo três correntinhas, viro o meu trabalhinho. Ai, gente, aqui eu fiz errado, não é 10 correntinhas, não, perdão. Aqui são só três. Uma, duas, três. Eu vi que ficou meio diferente ali. Eu vou fazer os pontos altos, aí eu volto com vocês. Gente, me perdoe, é que eu tinha colocado 10 correntinhas, não é, tá? São três. O único lugar que a gente vai usar as 10 correntinhas é aqui, perto do decote, tá? Me perdoem. Aqui são só três correntinhas. Cheguei no finalzinho, três correntinhas que equivale ao meu primeiro pontinho alto. Viro o meu trabalhinho e agora aqui.
eu vou fazer um ponto alto para cada ponto alto da carreira de base. E vou seguir tudo isso daqui no mesmo tamanho que eu fiz a parte da frente, com o mesmo número de carreiras. Aí depende de cada um, né, gente? Aí depende se você vai fazer um tamanho maior, vai mais carreiras. Se você vai fazer um tamanho menor, vai menos carreira. Então, depende de cada tamanho aí, tá? Então, aqui três correntinhas. E aqui eu sigo tudo igual. Então, gente, eu vou fazer aqui. Como eu falei pra vocês, eu vou dar uma emendadinha dos lados. Não sei se eu passo com uma linha de outra cor, ou se eu coloco os marcadores mesmo para segurar. Vou provar. Se tiver bom, aí eu volto com vocês para a gente unir os dois lados e continuar fazendo a manga, tá bom? Então, aqui, ó, é tudo igual. Que é aquela sequência de pontos altos que representa praticamente assim o nosso top, né? Tipo, fica bem fechadinho na frente, como se fosse um topinho. Tá bom? Então, eu vou fazer todas as minhas carreiras aqui, porque agora é só repetição. E aí, depois eu volto com vocês, tá bom, gente? Mas garanto para vocês que essa blusa fica show. Tá bom? Eu vou fazer mais essa carreirinha aqui com vocês, ó. Para chegar lá nos três pontinhos e voltar. E depois é só seguir tudo igual. Já tô acabando aqui, ó. Vou aproveitar, pedir novamente para vocês, meus amigos e minhas amigas. Quem ainda não é inscrito, por favor, dá uma forcinha aí para mim, se inscrevam no canal. Ativem o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma videoaula nova, o YouTube avisa vocês. E não esquece, gente, de deixar aquele joinha bacana aí nos vídeos, que isso ajuda muito o canal a crescer, ó. Tô chegando aqui na parte que é do decote, ó. Três correntinhas. Aqui eu vou fazer a sequência dos três pontinhos altos. Três correntinhas, laçadinha na agulha, venho novamente pro próximo bloquinho de três pontos altos. Três correntinhas, último bloquinho dos três pontos altos, separados todos por três correntinhas, e aqui, ó. Aqui sim são as 10 correntinhas, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. E eu venho aqui nos últimos três pontinhos altos, que é o da divisão do decote. Um, dois, e o terceiro eu pego em cima das correntinhas. E aqui, gente, olha. Eu já vou pôr assim, ó, pra vocês verem, tá vendo? Aqui, ó, eram os seis pontos altos que nós fizemos. Desse lado de cá, ó, nós separamos e fizemos uma das partes. Aqui. E agora, nós vamos fazer igual do lado de cá. Tá bom? Eu vou fazer o meu aqui, aí depois eu volto com vocês. Bom, gente, voltando aqui, olha. A parte da frente e a parte de trás,
já estão prontas. E no total, daqui onde eu comecei a fazer a parte da frente, eu fiz aqui um total de 30 carreiras, tá? E agora a gente vai levantar aqui, ó. Nós vamos subir mais 3 carreiras aqui do lado, como eu fiz do lado de lá, e fechar para fechar essa parte da frente com a parte de trás. Nós vamos unir agora, tá, gente? Eu estou amando o resultado. No nosso desenhinho aqui, ó, a nossa blusa está assim, tá? Agora eu vou fazer as 3 carreiras de assim para completar essa partinha e fechar, e depois nós voltamos a fazer a outra manga, tá bom? Fiz isso daí só para vocês entenderem mais ou menos. Gente, tá ficando maravilhosa. Essa manga aqui, ó, ficou muito linda no corpo. Ela ficou bem assim aqui, ó, tá? Mas como aqui mais ou menos, mas como o crochê desce, né? Ele cede, e depois eu vou fazer também 1 ou 2 carreirinhas de pontinhos baixos aqui para dar um acabamentinho. Eu acho que vai ficar perfeita o tamanho. Então, agora, gente, nós vamos começar a fazer a carreirinha para unir as duas partes. Então, o total aqui, ó, da onde eu comecei a fazer a parte da frente, que passou a ser, deixei a manga, né? Comecei a fazer, eu fiz 30 carreiras. Eu tinha feito 29, aí eu fiz uma a mais aqui, emendei aqui, ó, a minha linha, tá vendo aqui? Tem uma emendinha e eu fiz mais uma do lado de cá, tá? Então, ficaram 30 carreiras pro lado da frente e 30 pro lado de trás. Agora, com mais 3 carreiras que nós vamos fazer aqui para fechar, vão ficar num total de 36 carreiras, tá bom? Então, vamos lá? Bom, gente, eu terminei aqui, ó, a minha 30ª carreira, né? Agora, aqui, eu subo 3 correntinhas, viro o meu trabalhinho. E aqui eu vou continuar fazendo igualzinho até chegar lá naqueles 3 pontinhos, na realidade, que são 6, que nós os dividimos 3 para a parte da frente e 3 para a parte de trás. Então, aqui eu vou fazer. Gente, deixa eu mostrar para vocês que até aqui, ó, esse eu tô no terceiro novelo, ó. Tá? Ele já tá quase acabando. Então, para esse tamanho tem que ser 4 novelos mesmo. Eu acredito que para uma um pouco menor, eu acho que também tem que comprar 4 novelos, tá? Que eu acho que 3 não dá para fazer mesmo que seja um tamanho menor. Então aqui, gente, eu vou continuar aqui 3 correntinhas e vou continuar até chegar lá nos, no, na, na gola, aí eu no decote, aí eu volto com vocês, tá bom? E o meu novelinho vem vindo junto, ó, vai chegando no final e vai ficando essa embramação aí. E a gente vai tirando aos pouquinhos, né, gente? Quem faz crochê sabe que o finalzinho é terrível. Então, eu vou fazer aqui o meu, já já eu volto com vocês. Bom, gente, cheguei aqui, ó, nos 3 pontinhos, venho nos 3 daqui, ó, tá? Laçadinha na agulha, introduzo minha agulha, puxo e faço um ponto alto. No próximo, eu faço um pontinho alto. E aqui no próximo, um pontinho alto. E aqui, ó, eu já uni, tá vendo? As duas partes.
Na próxima carreira, a gente volta aqui e fazer os 6 pontinhos altos juntos. E agora aqui, eu continuo tudo igual. Nós estamos aqui na 31ª carreira, e agora aqui eu vou começar a 31ª pro lado de cá. Faço 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Já venho aqui, ó, e faço os 3 grupinhos com 3 pontinhos altos. 3 correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui e faço. Eu vou fazer a tela no final, vou voltar, tá? E a hora que eu chegar aqui novamente, ó, eu volto com vocês, tá bom? Porque aqui é tudo repetição, gente. Não tem necessidade de ficar alongando o vídeo por causa de repetição, né? Daí eu volto com vocês. Tô chegando aqui, ó, no último bloquinho de 3 pontinhos altos. Voltando aqui, fiz o meu último bloquinho de 3 pontinhos altos. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. E agora, aqui, gente, ó, a gente vai fazer os 6 pontinhos altos juntinhos novamente. Então, vamos lá, ó. Um, no primeiro, no segundo, no terceiro, no quarto, no quinto e no sexto, tá? Então, aqui, gente, eu vou fazer mais uma carreirinha, que vai ser a terceira carreirinha do ombro, tá? E depois daí eu volto com vocês na hora de confeccionar a manga. Dez correntinhas, venho aqui e faço tudo igual. Tá bom? Aqui também eu acho que não tem necessidade de tá fazendo, de ensinar, né? Porque aqui é normal, ó. Então, a abertura da, tá vendo aqui, ó? Essa aqui vai ser a abertura da minha cabeça. Se vocês quiserem menorzinha, vocês diminuem os números de carreiras aqui e já começa a fechar antes, tá? Ou faz mais fechadinha aqui, faz mais fechadinha aqui. Antes de dividir a frente e atrás, em vez de fazer só 3, como eu fiz, faz mais fechadinha aqui. E depois faz aqui também, tá bom? Eu fiz assim, gostei, eu provei, gostei. Então, é assim que eu vou continuar. Essa blusa, provavelmente, né, vou ter que usar com alguma blusinha, assim, segunda pele por baixo, né? Quem não tem problema que apareça, não, pode usar sem nada, porque mesmo a parte fechadinha, ela fica meia abertinha, né? Então, ou pode usar até com uma blusa de manga comprida por baixo, pra fazer ela assim, tipo um colete por cima. Eu acho que fica muito lindo também, viu, gente? Um coletinho com manga. Então, tem várias formas de você usar. No verão, pode usar sem nada. Como eu falei, só com uma segunda pele por baixo, né? Quem não gostar que
apareça, né, o sutiã, alguma coisa assim, como eu não gosto, mas tem gente que acha bonito, pode até usar só com o sutiã mesmo, né, um top. Gente, essa blusa tá ficando maravilhosa. No corpo, ela fica um show, gente. Eu já vi dessa blusa aqui, mas feito ela assim, em dois retângulos, tá? Fazendo a manga bem abertona mesmo. Eu não gostei, porque eu acho assim que essa manga que fica sem estar separada assim da. É a manga morcego mesmo, né? Eu acho que ela dificulta um pouco assim você levantar o braço, levanta junto a blusa. Então, por isso que eu fiz desse jeito, com as mangas, não tanto que nem manga morcego, né? Com as mangas separadas, assim, fazendo as mangas mesmo. Então, por isso que eu optei por fazer. Se vocês quiserem também fazer o retângulo inteiro, também pode. Dois retângulos iguais, e depois une a parte de cima e a parte de baixo até onde você quer. Da manga até a largura da cintura também pode ser feita assim, tá bom? Então, eu vou fazer a minha aqui e depois eu volto com vocês. Bom, gente, já fiz o meu ombro aqui, ó. Fiz três de pontos altos, né? Como eu fiz do outro lado. E essa primeira aqui foi que eu juntei os pontos. Então, aqui, ó. Foi feito três carreirinhas, tá? Que formou meu ombro, igual o outro lado. Agora a gente vai começar a fazer a manga. Aqui, ó, eu dobrei assim para vocês verem a sequência da outra manga. Então, o que que nós vamos fazer? Nós vamos pegar aqui, ó, aqui, bem aqui, ó, aonde a gente começa a fazer a parte fechada. E nós vamos seguir aqui, ó, 10 pontos altos, 3 correntinhas, pulo 3 de base, no quarto eu faço mais os pontos, e assim a gente vai fazer. Então, aqui, ó, nesse primeiro pontinho aqui, vou introduzir minha agulha e vou dar o meu nozinho inicial. Gente, agora eu vou falar uma coisa com vocês, que depois, na hora que eu fizer o vídeo inicial, eu vou falar para vocês. Esse vão que eu fiz nessa manga aqui, ó, quando eu parei de fazer, ele ficou meio perdido aqui, ó, tá vendo? Ou vocês seguem fazendo o desenho na blusa, se vocês não se importarem que ela fique aberta aqui no meio, ou vocês dispensam esses dois aqui, ó, tanto da frente quanto de trás. E faça todos esses pontos aqui fechados, tá? Porque eu achei que assim, no corpo, ó, ela ficou meio perdidinha aí, tá? Isso é um conselho meu. Se vocês quiserem fazer igual, tudo bem. Então, ou vocês seguem aqui fazendo todo o desenho por toda essa parte que eu fiz inteira fechada, ou vocês fazem essa parte de baixo dos dois lados da manga fechada inteira, sem esse vão aqui, tá? Isso eu, assim, se também quiserem fazer, né, gente? Não tem necessidade de fazer. Eu, assim, se eu fosse fazer outra, eu não faria mais esse vãozinho aí, tá? Mas como a gente vai fazendo junto, né? Ó, aqui eu fiz as três correntinhas. Laçadinha na agulha, e aqui eu vou colocar mais 9 pontos altos, contando com as correntinhas, serão 10. Então, vamos lá, 2, 3, 4. Eu vou fazer os 10 aqui e já volto com vocês, tá? Ó, já fiz 2, 4, 6, 8, 9, vou fazer o último, 10. Faço 3 correntinhas de espaçamento,
Laçadinha na agulha, conto um, dois, três. No quarto ponto, faço novamente os meus 10 pontos altos, ó. Dois, quatro, seis, oito, 10, tá? Eu vou fazer aqui e já volto com vocês. Estou no meu 8º ponto, olha, dois, quatro, seis, oito, nove e 10. Aqui eu faço 3 correntinhas e aqui a gente vai seguir tudo igual, gente. Vou fazer os 3 bloquinhos de 3 pontos altos separados por 3 correntinhas, ó, fiz o primeiro, 3 correntinhas, laçadinha na agulha, venho aqui, faço mais 3, faço mais 3 correntinhas, ó, vou fazer o meu último bloquinho de 3 pontos altos antes das 10 correntinhas. Faço 10 correntinhas, uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Venho aqui, ó, e agora aqui é os 6 pontos altos todos juntos. Lembra que foi quando a gente começou? Aqui nós unimos os 6 novamente, né? Que é o do ombro, ó. Tá vendo? Aqui já, aqui a gente fez a divisão. Aqui a gente faz os 6 novamente, 10 correntinhas, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Laçadinha na agulha, vem aqui, ó. Do lado de cá, vou fazer igual que eu fiz do lado de lá. Os 3 bloquinhos de 3 pontinhos altos, separados todos por 3 correntinhas, né? O único lugar que a gente coloca 10 correntinhas é aqui. 3 correntinhas, laçadinha na agulha, faço o segundo bloquinho. Eu vou fazer essa carreira inteira, porque depois é só voltar e continuar a manga pelo tanto de carreiras que nós fizemos na outra, tá? Eu não lembro agora quantas eu fiz, mas depois eu conto e falo para vocês. Uma, duas. E 3. 3 correntinhas. Agora a gente vai fazer a partinha fechada. Faço 10 pontos altos. 1, 2, 3. Eu vou fazer os 10 aqui e já volto com vocês, vai, senão fica muito longo, né? Gente, fiz 9, o 10º, ó, 2, 4, 6, 8, 10, 3 correntinhas, laçadinha na agulha, pulo 1, 2, 3, no quarto eu começo a fazer novamente 10 pontos altos. Eu vou fazer aqui, a hora que eu chegar ali no finzinho, eu volto com você. Fiz aqui, ó, meus 10 pontinhos, tá? Subo 3 correntinhas, viro o trabalhinho e agora é tudo normal, gente, ó. Agora é só repetir tudo igual até fazer o tanto de carreiras igual ao da outra manga. Então, gente, aqui acho que não tem necessidade da gente continuar fazendo, né? Daí eu volto com vocês pra gente fechar
as mangas e as laterais e fazer o acabamento. Uma manga eu já fechei, mas eu fechei assim só mais ou menos. Eu vou, talvez eu desmanche e faça junto com vocês. Olha, aqui tem os 10 pontos, ó. 2, 4, 6, 8, 10. Três correntinhas. Novamente os 10 pontos altos, né? Um para cada ponto, ó, de base. E eu vou parar por aqui. Vou fazer a minha manga e volto com vocês. Deixa eu ver aqui antes de eu sair quantas carreiras eu fiz na manga. Então, ó, contando daqui, né, que começa aqui o buraquinho, é a primeira carreira da manga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 2 em 3, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35 carreiras eu fiz na minha manga. Então, vou fazer 35 carreiras do lado de cá também. E daí eu volto com vocês para a gente costurar e fazer os pontos de finalização aqui da blusa, tá bom? E aqui segue assim, ó. Subo, chegou aqui no final, subo três correntinhas, viro, né? Aqui não é o final, me desculpem. Mas é assim, fez os 10 pontos, faço três correntinhas, viro o trabalho, vou trabalhando em carreiras de ida e volta. E depois que eu terminar a minha manga, eu volto com vocês, tá bom? Meus amigos, olha, a blusa praticamente terminada, tá? Eu coloquei assim no chão para vocês terem uma ideia de como ela fica. Gente, nós começamos por esse lado aqui da manga, fomos tecendo e aí foi no sentido do comprimento, até terminar lá na outra manga. O decote fica por conta daqueles 6 pontinhos que nós fizemos aqui, ó. Aí nós dividimos 3 para cá e 3 para cá. O que eu não faria nesta blusa? Tá vendo essa carreira vazada aqui? Eu não colocaria, eu faria ela toda fechada, porque quando você fecha a blusa, ela fica meio, parece que tá meio inacabado. Ou vocês continuam fazendo o desenho até chegar do outro lado, para não ficar essa parte parece que meio inacabada, né? Ou vocês não fazem, coloca 23 pontos aí no total, que é 10 para um lado, 3 aqui, ó, 10 de um lado, aí tem os 3 que a gente pula e 10, então faz os 23 pontos fechados aqui, tá? Agora a gente vai ver ela fechadinha. Gente, a blusa vai ficar assim. Tá vendo onde eu falei aqui, ó? Ó, esses pontos aqui, ou vocês continuam até aqui, ou vocês não fazem essa abertura aqui dos lados. Mas se gostarem, também pode fazer. A blusa vai ficar assim, tá? Ainda não fechei, nós vamos fechar. E os acabamentos serão só apenas pontos baixos, né? Aqui nessa parte de baixo, nas mangas e aqui no decote, tá? Praticamente nem precisa de acabamento, é que eu gosto de fazer. Então é isso aí, gente. Vamos fechar agora a blusa. A gente tem essa opção também, ó, de vocês fecharem ela, olha, não daquele jeito que eu vou fazer.
mas como se você tivesse trabalhado ela no sentido da altura, né? Também é uma opção, fica muito bacana também, que eu provei. Só que ela ficou bem comprida, né? Nesse sentido. Bom, gente, agora nós vamos costurar a nossa blusa, tá? Eu escolhi um dos lados aqui, que eu costumo deixar as linhas, né? Ó, tá vendo? Os nozinhos pro lado de dentro. Então, eu escolhi essa parte como sendo o meu avesso. Então, nós vamos costurar a blusa desse lado. Bom, gente, aqui, ó, eu peguei uma agulhinha de tapeçaria, coloquei a minha linha. Vou começar aqui por essa parte de baixo. Como eu falei pra vocês, ó, esse lado aqui é o lado que eu deixei todas as emendas, tá? Que acaba o fio, a gente tem que trocar, né? Então, eu venho aqui, olha. Primeira, segunda, terceira correntinha, introduzo minha agulha. Vou aqui, ó, nesse primeiro pontinho aqui, aonde eu arrematei, que eu terminei. Aqui, ó, eu vou puxar. E aqui também eu vou dar um nozinho. Bem apertadinho, depois a gente vai arrematar todos esses fios que ficam. Então, aqui, gente, é fácil, olha. A gente vai pegando aqui, ó, as duas argolinhas do meio, passa a costura pra lá. Aí, você vem com a costura pra cá, ó. E a lateral, como tem os pontinhos já assim, fica mais fácil da gente costurar, ó. É vai e vem. Gente, como eu falei pra vocês, eu moro aqui do lado de uma avenida bastante movimentada. Então, me perdoe o barulho, agora acabou de passar o bombeiro aí. Quando não é o resgate. E assim, olha, eu vou costurando. Sem apertar muito, tá? Às vezes eu dou uma apertadinha assim e dou uma puxadinha. Só pra acertar, ó. Não perdendo nenhum ponto. Pra não ficar depois vão, né? E aqui eu vou costurar assim, vou continuar. A hora que chegar debaixo do braço, eu volto com vocês, tá? E agora aqui, gente, ó, eu cheguei nos pontos altos, continuo normalmente, tá? Ó, pego sempre na alcinha. Agora eu venho, ó. De lá pra cá, aqui na junçãozinha dos pontos. Aqui também, bem devagarzinho, fazendo uma costura bem pertinho aqui, pra ficar bem fechadinho, ó. E vou costurando. Gente, eu vou terminar aqui. Vou costurar o outro lado, que é igual, tá? Eu descosturei para mostrar para vocês a blusa como ficava aberta. E agora aqui, ó, é só seguir costurando até chegar lá no punho. Faz costuras bem pequenininhas aqui, gente, para ficar bem fechadinho, tá? E é isso aí, depois eu volto com vocês pra gente fazer o pontinho baixo de acabamento na blusa, tá bom? Bom, gente, pra fazer a barrinha aqui na manga, eu vou fazer só nas duas mangas, tá? Eu introduzi a agulha, puxei minha linha, dei um nozinho. Vou colocar já aqui a minha
Agulha, gente, eu tô com essa agulhinha feia aqui, pequenininha. Feia não, pequenininha, porque eu não tô achando a minha grande, gente. Ela acho que tomou um chazinho de sumiço. E aqui, ó, a única coisa que eu vou fazer, ó. Eu vou puxar aqui, faço uma correntinha, volto aqui no mesmo lugarzinho. Faço um pontinho baixo. E aqui, ó, pra cada correntinha aqui, pra cada pontinho que eu fiz aqui. Que esse aqui é a manga do começo, então fica aquelas correntinhas mais difíceis, né? Mas eu introduzo a agulha aqui, ó. E puxo fazendo um pontinho baixo. E só isso que eu vou fazer. Só vou fazer nas duas mangas. Não vou fazer em lugar nenhum mais, porque eu achei que ficou muito bom do jeito que ficou. Nada impede de quem quiser fazer, pode fazer, né? Se quiser fazer na barra, na parte de cima. Eu gostei da minha assim. Só vou fazer aqui mesmo, ó. E só uma carreirinha, tá, gente? De pontinhos baixos. Aqui, ó, procura pegar na correntinha, tá? Pra fazer três pontinhos, ó. Um, dois e três. Assim não fica aqueles pontinhos soltos, né? Tá bom? Eu vou fazer as minhas duas voltas aqui, as minhas duas mangas, né? Aí depois que eu terminar, eu volto com a peça pronta para vocês, tá bom? Gente, mais uma vez pedindo que vocês se inscrevam aí no meu canal, ativem o sininho na opção todas. E deixem um like aí nos vídeos, se vocês gostaram, tá bom, gente? Obrigado, agradeço a Deus por mais essa aula. Pedindo a Ele que continue nos abençoando e abençoando vocês também e toda a família. Que Deus derrame bênçãos sem medidas sobre cada vida. Então, até a próxima videoaula. Gente, resultado final dessa blusa. Estou apaixonada. No corpo ficou maravilhosa. A única coisa que eu tiraria é esses pontos abertos aqui. Faria todinha aqui de ponto alto fechado. Antes de vocês começarem, vocês continuam aqui e faz mais um desenho, ou fazem 23 pontos aqui fechados, tá? Essa é a proposta da videoaula. Apaixonada por essa blusa. Não se esqueçam de se inscrever aqui no meu canal. Deixar um joinha aí pra mim. E ativar o sininho na opção todas. Assim, toda vez que eu postar uma nova videoaula, o YouTube avisa vocês. Até a próxima videoaula. Fiquem todos com Deus. E um beijo no coração de cada um.